velho. Ah. Vira a arma, velho. Não é possível roubar pega, a arma pega, aqui. Pega, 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 pega. Obrigado. Agora... Calma aí, que a gente tá indo buscar o... Guina, o coelho. Esse é o coelho, esse é o coelho, esse é o coelho. O Guinness é o coelho. Pô, do aeroporto é o Guinness, não é? Não, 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 é o coelho. Não, coelho, porque o coelho tá no aeroporto. Se foda, o coelho tem tudo. Não, que busquem. Aí eu não tenho nem como Ah, jokes on you, isso aqui não é uma bicicleta. Derrapou, pera, o Guinness não tá... Mano, Guinness, fica parado, irmão. Guinness? O Guinness roubou o carro e tá indo pra puta que pariu, mano. Não, mano, não vai ter não. Vamos ter que sequestrar ele, não tem não. Estou andando pela cidade. Mano, sequestra os otários, vai, bota a arma na cara dele e dá uns tapas, mano. Bossa, vai, onde vocês estão? Eu não vou ficar abrindo mais. A gente tá dando parabéns pro Guinness agora. Eu acabei de achar eles, eu acho. Guinness, não, você parou. Então com essa bosta, entra no carro. Entra no carro, 5, seu otário. 4, 3, 2, 1. Você tentou, seu vagabundo. Ele tentou, tu viu, claro, né? Claro que eu tentei, vai se fuder, vocês estão me pressionando, cara, era velho. Só tu entrar no carro, irmão. Guinness, tu só entra no carro, não faz perguntas. Entra no carro. Não, faça perguntas. Bem feito, bem feito. Foi fazer maldade com nós que só chegamos de boa? Só entra no carro, irmão. Seu merda do caralho! E aí? Pronto, tá, tamo kit. Tá geral kit. Tá geral não, agora eu tô com polícia. E aí, mano? Você fudeu o bonde, velho. Ah, quero mais que você se foda. Eu não sei nem o que eu tô fazendo. Eu não sei nem qual vai ser o objetivo. Mano, eu tenho uma arma de atirar, porra. Ah, tá aqui do lado. Na mão, Fuji, na mão, sem arma. Juro. Na mão? Aham. Sem arma? Então pera. Uma bengala, calma, pode? Pera, o caralho, bengala, porra. Pode? Bengala, pode? Não, porque eu não tenho. Ué. Pobre. Otário. Quem que é pobre agora? Quem que é pobre? Ah, você vai tomar. Peraí, você vai tomar ali, vem. Não vou. Nossa, meu nariz tá coçando. Quem que é? O cara tropeçou de burro. E aí, você vai bater em calango? Eu vou. Ai! Vagabundo. Nossa! Seu vagabundo! Não, se jogar no chão é paia. Ai, caralho, ele jogou bola de neve em mim. Ô, tamo aqui na porradaria sincera. Otário! Bate nele! Na moral? Bate nele! Gruda nele! Ele tá atrás de mim, irmão. Toma. Ai, ai. Grudou no R. Sai. Chegou a polícia. Olha a polícia aqui, ó. Filho da puta. Na moral. Filho da puta. Policial de merda. Caraca. Mano, e se a gente procurar easter egg? Ah, se a gente bateu no mundo da puta. Deus. Véi, você vai atropelar, sério. Precisava. Volta aqui. Guinness, vem cá. Você poderia entrar no carro, fazendo favor? Tá, peraí. Aperta F. Ah, não dá pra te roubar o carro. Eu tentei, ele vou. Eu tentei! Ensina o Guinness, o básico. Qual é o básico que tu quer saber, o Guinness? É o básico aqui, ó, toma. Ô, vai mostrar o dedo mesmo, bota esse tio pra fora pra ver se não arranca esse dedão no tiro. Tô mostrando aqui pro Fuji aqui, ó. Não, mostra aquele outro easter egg lá. Não. Aquela do muro, Qual que é o do muro, mano? Não lembro. Puta merda, entra aqui no carro. Leva todo mundo. Leva todo mundo. Entra aí. Vou mostrar o easter egg do muro pro Guinness. Achei vocês. Mano, eu fui tentar pular, tá ligado? Eu pensei aqui, pô, aqui tem um atalho, tá ligado? Aí eu lancei. Não, só fui no. Para aí, ô Guinness, calma. Eu vou te ensinar um bagulho. Eu quero ensinar um bagulho. Se você chega assim, ó, e fazer isso aqui, olha o que rola. Sabe isso. Tá caps lock. Não. Deixa eu ver se alguém pega a granada da sorte. Filha da mãe. Não. Eu não fiz nada. Eu já caraca, não, pô, para, do caralho. Calma, seu otário do caralho. Ele quer mostrar alguma coisa. Fica aqui. Granada da sorte. Ô amiga. Você falou que era um personagem parecido com você e fez o CJ? Que é isso? Quem? Eu não tenho nada a ver com o CJ. Cara, você se matou. Eu não lembro. Enfim, eu vou ficar aqui esperando. Eu sou o único. Ó, se tu fizer. Guinness. Galera, a. Ei! Eu só tô aqui de boa. Eu quero que te mostrar. Fica aqui em cima, bobão. Qual que é o estilo de dança? Toma, isso aí é só pra... Vai, continua, gostei. Acho que não é aí não, viu? Papo 10? Qual que é a dança, vai. Beat? É ação, nome é... Não, tanto faz a dança. Vai? É só apertar caps lock pra dançar. Vai, continua. Pera. Pra você ganhar pontinho, vai, pra você ganhar pontinho. Fica parado. Eu tô parado. Como que o Fuji fez em mim? Como que ele me matou? Não, é assim, ó. Eu vou te mostrar minha bengala. Faz o Guinness. Olê! Ô Guinness, ó, você fica agachadinho. Sai de perto de mim, Fuji. Ó, você fica agachadinho, você chega no... Você fica agachadinho, você chega no cabo e ó... Puta do caralho.
Ó, você chega agachadinho no cara, no cabo, ó, e toma. Ô, Guinness, eu vou deixar você fazer em mim, ó. Vai, control. Bicha. Clica com o botão direito e clica. Otário. Tá, não, fugiu. Pera aí, putz, como é? Tá bom. Caraca. Cara, tá alto, hein? Você vai tomar no seu cu, coelho. Ah, mano. Pelo amor de Deus, mano. Calma, velho. Calma, calma. Calma, calma, Guinness. Calma, Guinness. Calma. Desgraçado. Calma, segurou um pouco, só vamos saber o estereo. Ô, Guinness, pera aí, rapidinho. Vem cá. Não, vira de costas. Você vai botar uma C4 em mim. Cara, tu é um boss, você fica sai falando. Sai fora, sai fora. Já pedi pra passar os seus ônibus, irmão. Não, eu vou morrer junto, seu otário. Só tem esse pequeno detalhe, né? Que isso, gente? Porra! Que isso? Aqui teve um coelho que tá com uma... Não, eu sou o coelho da Páscoa, para com isso. Não, vai grudar em alguém. Em alguém gruda. Ai, eu tirei nela. Tá, uma pergunta humilde. Como que vocês estão pegando arma? Eu só tenho uma pistola sem bala. Eu vou ter que dropar pra você a arma, tem, mano. Eu tenho só uma calma, porque o Souzones dropou pra mim. Eu vou dar uma arma pro Guinness, O Souzones tá podendo. O estrague do muro nunca será feito. Opa, me desculpa. Pega a arma, ó. Pega a arma, sim. Tá. Eu só tenho uma sem bala, serve? Não, serve. Não, é só pra deixar o bonequinho em cima do vermelho. Eu sei. Vai você também, vai me empurrar, Vai também, Guinness. Não, você vai me empurrar, velho. Guinness, vai, bobão. Eu te salvo, Guinness. Olhe para o céu, Guinness. Tem pressão minha? Eu vim te salvar, Guinness. O Renan Hamilton tá aqui, velho. Vai, se puder. Ah. Vingança. Eu não vi você, o Guinness! Guinness, cuidado, é muito perigoso, Guinness. Eu tenho um presente pra você, vem cá. Melhor a gente descer. Vem cá. Não desce não, tá lotado de polícia. Não, eu vou conversar com eles. Vem cá. Meu Deus! Cara, tem mota pano. Você lembra aquilo cadê lá da mão? Cadê o Guinness? Cadê o Guinness? Cara, eu tá tô olhando pro policial aqui. Tô encarando ele. Fazer o quê, o bicho? Ó, vou jogar $100 no chão. Quem pegar, pegou. Vai. Tomar no seu cu, seu merda. Pra gente fazer o negocinho engraçado. Mano. Foda-se. Fala uma frase de efeito, pelo menos. Tá, motoclub, né? Motoclub, isso. Tá, o que é motoclub aí? O que eu tenho que fazer? É, aperta o botãozinho pra cima, aí você vai abrir seu celular, você vai em lista de serviços, e aí você aceita o motoclub que eu convidei. Tá, acertei? Boa. Não. O que é o motoclub? É um clube de moto, achei que tinha ficado claro. Não, mas no jogo, né, o imbecil? Mano, tu acha que é o quê, irmão? Sim, a gente nem usa moto, porra! Você viu o policial? Foi aquele pau no cu ali que me atropelou. Ai! Qual foi, Guinness? Caraca, moto bonita. Oi, Renan. E aí, mano? Se pode aí, trouxa. Tá falando bem sério, deixa eu como é seu zé? Barreira, mano. Olha lá, e o cara sai voando ainda. Olha que bagulho do caralho. Tô pro caralho. Relaxa que eu vou voltar. Espero que sim, mano. Volta. Mano, por que tá, cara? Caraca, mano, obrigado pela moto aí, velho. Tamo junto. Cara, por que você tem um tanque? É minha moto, cara. Deixa ela aí, velho. Mas não, porque tem arma, né? Ah, policial entra na minha frente e eu desculpa. Cheguei. Era isso que queria, seu merda. Foda-se. Cara, eu peguei o carro que eu já tinha roubado e a polícia veio atrás de mim, mano. Como foi, velho? É bonito. Olha lá, bicho. Olha lá. Agora ninguém mais vai tirar ele de estante. Eu vou repetir quem convidou o Guinness. Não perde esse tanque, por favor. Tá, não, ele fez eu atirar contra o meu próprio tanque. Não perdi o tanque, fica tranquilo. Ó, Guinness, se liga. É festa! Olha! Cadê o tanque? Cara, você nem viu, Guinness. Olha que filho da puta. Vem, mano! Babaca! Ah, mano! Eu tô pegando fogo! Você não vai me roubar! Não, não rouba! Deixa entrar! Deixa eu ver mais alguma coisa aqui. Souzones, pega o tanque. A gente vai fazer um bagulho muito divertido, mano. Entra aí, vem cá. Entra e sossega o cu, irmão. Chega aí, coelho. Toma, coelho. Maravilha. Vagabundo! Ah, não. Toma aqui, Bush.
Caraca. Lester, atenta essa porra logo, por favor. Caraca, mano, o cara já é magrinho, tá fazendo de correr, qual foi? Cara, eu sou um calango, mano. Eu sou um calango, velho. Entrei e fui. Eu sou um calanguinho. Filha da puta. Sabe que eu posso? Nossa. Para, eu quero entrar. Eu vou pular paraquedas aqui, mano. Vou entrar, fui. Eu tô tentando. Cadê o tanque, seus zones? Deita. Deixa eu entrar aí, mano. Mano, eu vou te expulsar do meu carro. Você é babaca. Sai do carro. Ah, agora tu me atende, ô filho da puta. Ele bateu no carro. Puta puta do caralho. Eu vou passar mal. Deixa eu ver. Vai, Fuji, tem que vir rápido. Oi. Tem que vir rápido. Coelho, deixa pra uma grande pra cima. Como que olha a primeira pessoa? É, ver. Ah! Ainda funciona. Ainda funciona. A gente consegue voar mais alto ainda, gente. É, então, dá pra subir muito alto. Gostei. Não tem uma praia gostei. Aqui perto? Vamos pra praia, vamos pra praia. Vamos pra Capão da Canoa, gente. Eu não entendi sua piada. Ah, porque você é burro. Cara, sabe o que esse parque me lembra? Isso que eu vou falar agora não é nem meme, tá? Esse parque me lembra o coelho. Porque eu lembro do coelho gravando a primeira vez que ele foi nesse parque em Los Angeles falando: nossa. É o parque do GTA! Caralho, por isso que eu corri! Caralho! Nossa, nem foi tão alto assim, dá pra ir mais. Dá pra ir mais alto. Dá pra ir mais. Peraí que vai entrar tartaruguita. Olha, tentando se desvirar ali, que otário. Ah. Ô, tu desvira meu tanque aí. Por que tá tirando, imbecil? Mas vem de muito longe, Fuji, vem de muito longe. Tenta, sei lá, lá no fundo. É agora. Tá vindo? É agora. Tá indo. Tu nem veio de longe, irmão, tu veio de perto, tá maluco? Como assim, mano? Eu vim do Ceará! Vai! Não! Caralho, vai cair na água! Pula! Nossa, mano. E assim tem um tanque de guerra, muito bonito. Ah, eu não sei virar. Eu vou te mandar pra fora. É shift. E agora aqui, né? Eu não sei. Não é shift. É shift sim. Ô, seu filho da puta! Foi sem querer. Fica aí com ele, eu vou estacionar embaixo, tu pula. Só o Guinness aprender a apertar espaço. Pera aí. Obrigado, Guinness. O Guinness parece um peixe. Oh, que imbecil! Olha como é que você fala comigo, hein, meu mano! Vai buscar, tá impaciente. Eu vou morrer, vem, a polícia tá vindo! Cadê tu? Pula, eu te busco, ação, vai! Ai! É o resgate do soldado coelho! De quarta a domingo é tudo vídeo novo. Digite um Flamingo e se inscreve aí, meu povo!